Um lindo dia aqui na minha região, quase nada de nuvens no céu. Eu moro no Brasil, mas não se iluda, aqui faz frio também. Nesse dia lindo, maravilhoso, estava muito frio aqui. Fogão a lenha se faz necessário não só para fazer comida, mas também para esquentar um pouco o ambiente. Pessoal, tivemos acesso a uma carabina calibre 6.35, que é um calibre restrito aqui no Brasil. Para você poder ter o direito de colecionar esse tipo de armamento, você precisa tirar o CR, que é uma espécie de uma licença especial. Aqui eu coloquei lado a lado três chumbos JSB, 4.5, 5.5 e o 6.35. Como sempre, vamos tentar fazer alguns testes práticos mostrando a diferença de impacto entre o chumbo .22 ou 5.5 e o 6.35, que é o .25. Vale lembrar que não é só a área de impacto que aumenta. A energia aumenta em torno de 50%. O 22, o JSB no calibre 22, ele vai sai da boca de cano com uma energia de aproximadamente 40 joules, enquanto que o 635 sai com uma energia de aproximadamente 60 joules na boca de cano. O choque hidrostático tem aumento igualmente proporcional. Participarão nos testes de hoje o JSB Exact no calibre 5.5, o JSB King no calibre 635 e o HIN Barracuda Hunting Extreme, no calibre 6.35. Não temos nada de científico no vídeo, queremos apenas passar uma constatação visual do que a gente observou e filmou para vocês. O teste que a gente vai fazer é bem simples. Três latas de cervejas cheias de água, alinhadas. Vamos fazer o disparo utilizando o JSB Exact, no calibre 5.5. Vamos repetir isso com o JSB King no calibre 6.35 e, finalmente, com o HIN Barracuda Hunting Extreme no calibre 6.35. E vamos observar as diferenças de impacto. Começando, então, com o JSB Exact calibre 5.5. Agora com o JSB King 635. E finalmente com o HIN Barracuda Hunting Extreme calibre 635. Acredito que ficou bem evidente a diferença entre eles e a gente decidiu fazer só mais um teste utilizando o 635. Pegamos uma garrafa PET de 2,5 litros, enchemos de água, fechamos, né? Ela deitada, e vamos dar dois tiros, um com o JSB King e o segundo com o Barracuda Hunting Extreme, ambos no calibre 635. Neste teste, nós poderemos observar um efeito chamado cavitação, que é aquele deslocamento de matéria que se dá pela passagem do projétil. Utilizando um recurso de software, vou tentar deixar bem lento para que a gente possa observar. Esse é o disparo utilizando o JSB King 635. Agora com o Barracuda Hunting Extreme. Novamente em super slow. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Quero sugestões de vídeos que vocês gostariam que a gente fizesse.
Além do YouTube, vocês podem acessar o blog do Orgam Brasil, link no descritivo do vídeo, e fazer suas sugestões por lá também. E não esqueçam de se inscrever no nosso canal.